Botumbaché, nessa é, véspera aí de, de Natal, nesse dia 24, uh, na terça-feira aí eu vou dizer para vocês o seguinte, muitos terreiros, os pais de santos soltam mensagem, no lado da árvore de Natal, né, no lado de monte de coisa, eu mesmo participei de um terreiro uma vez de candomblé, que a mãe de santo montava... É, árvore de Natal, e se nós passarmos para analisar bem, é, um, é uma data cristã, né? A Umbanda comemora, porque a Umbanda ela é, ela é cristã e tal, mas quem é de religião afro não tem muito o que se comemorar, é um dia como qualquer outro, é claro que em todo o mundo né, há essa comemoração. Uh, o Brasil é um país muito fervoroso. Em datas festivas, né? Eu já morei fora do Brasil e eu sei que uh, uh, o, os países latinos eles são mais, mais fervorosos nessa, coisa, nessa questão aí uh, de datas, Natal, Ano Novo, essas coisas aí tal, diferente de outros países. Então eu quero aproveitar o dia de hoje para dizer para vocês que a vida de um, de, um, de um pai de santo, de uma mãe de santo. Não é nem um pouco diferente a vida de qualquer outra pessoa. Todo mundo passa por problemas, por dificuldades, tá? Quantas vezes na minha vida eu posso dizer que eu já desci o inferno e, e cada cicatriz é, me fez, me fez uma pessoa cada vez mais forte, com mais uh, ganas, né, de ir à luta, de ir à frente, tá? Já fui uma pessoa é, que talvez há anos atrás eu, eu colocava mais Exu é, para vingança e colocava mais Exu né, contra alguma coisa, contra alguma resposta que eu não aceitava. E o tempo me fez maduro e hoje eu tenho Exu na minha frente, a minha proteção. Né? Tive, como qualquer outra pessoa, perdas de pessoas na minha vida, tive pessoas que se afastaram e tive muitas pessoas que vieram, que, que, que vieram na minha vida e eu aprendi que... <laughs> A vida é um ciclo, né? Às vezes você pode conhecer uma pessoa 10, 12, 15 anos não ter tanta amizade com ela, mas você sabe que a hora que você precisa, você pode contar com essa pessoa. Como muitas das vezes tem aquela pessoa que você investiu, que você colocou, que você achou que ia as coisas iam ocorrerem e de repente não tá mais ao teu lado, tá? Então eu já passei por muitas situações na minha vida, não vai ser não é, vai ser agora aos meus uh, 36 anos de idade, é, 15 anos dentro de um terreiro, à frente de um terreiro, que eu vou julgar meus orixás, que eu vou julgar minhas entidades por algum resultado, por algumas respostas. Né? Uh, e, e eu gostaria muito de ver, às vezes, os meus clientes com essa minha cabeça, com essa minha visão. Né? Eu gostaria de ano que vem eu vou começar a compartilhar mais vídeos falando talvez um pouco menos de religião e mais de religiosidade, mais de, de troca de experiência dentro da fé de cada um. Tá? Eu entendo que quando a pessoa procura um trabalho de esquerda, quando a pessoa procura um quimbandeiro como eu, uma pessoa que trabalha em magia negra, como eu trabalho e não tenho nem medo nem vergonha de assumir isso. Eu entendo que procura num momento assim de euforia, que a coisa está quente, que aquele negócio não tem que resolver isso e eu vou procurar um macumbeiro que vai destruir, vai fazer e tal. Mas a gente tenta colocar as coisas numa balança e com calma. Porque às vezes a gente está vendo lá na frente uh, que a, essa tua vontade, esse teu desejo, talvez não seja o melhor momento, né? não seja a melhor situação. Eu tive uma cliente assim, ah, eu quero destruir meu ex, eu quero matar meu ex, eu quero ver ele no, no, no fundo do poço, eu quero que ele broche, eu quero que ele faça isso, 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 isso. E aí a gente diz... Porque ah, porque eu fui 26 anos casado com ele, e agora ele me traiu e os outros 26 anos que você teve ao lado dele foi ruim, né? Talvez por um, um dia, por uma separação, você está jogando fora o pai do teu filho, o pai da tua, né, ou às vezes a própria mãe que tem muito marido que manda fazer trabalho para trancar a mulher. A gente faz? Né, uma pessoa como eu, um sacerdote, tá aqui para quê? De quimbanda, de magia negra, a gente pega, recebe o dinheiro do cliente, vai e faz o cliente, o que o cliente pediu. Mas não é porque eu trabalho na esquerda, não é porque eu trabalho na quimbanda que eu vou sair por aí pregando um prego de maldade em cada tábua que eu achar. Entenderam? Então, não tô também pregando nem um pouquinho de paz e amor, porque as pessoas que me ofenderam, as pessoas que me fizeram mal, eu até posso Perdoar, embora seja uma coisa cristã, mas o nome eu não esqueço, né? Eu sempre falo assim, eu tenho, eu não bato boca, eu bato tambor, né? Nos meus momentos aí, às vezes de madrugada, coisa aí que eu tô sozinho na casa, eu, eu faço minhas coisinhas aqui, minhas coisinhas ali e vou dando um jeito de resolver as coisas. E e essa, e essa linha de equilíbrio que eu quero trabalhar muito no ano que vem e quero que meus clientes construam Tá? porque às vezes você sobe muito rápido chega ao teu resultado conquista aquilo muito rápido e eu vejo que depois de seis meses oito meses estão me procurando ó oh, não era bem o que eu queria não era bem a forma que eu queria e é isso que eu quero começar a trabalhar em cima de cada um de vocês que está aqui tá eu vejo uns pais e santos milagrosos por aí né um dia quem sabe a gente alcance esses milagres deles uma mão poderosa um milhão de seguidores e não sei o que não sei o que ah, né estrelas já dentro da fé dentro da religião e, e eu fico pensando nossa tudo eles fazem tudo eles podem tudo eles conseguem que poder grande que essas pessoas têm e eu fico pensando toda essa gente seguindo toda essa gente acompanhando Será que vai ser possível um dia essas pessoas enxergarem a verdade, a, o caminho correto entre essas coisas, né? E uh, esses dias é, eu estava em, em viagem aí e uma pessoa me falou: Olha, Johnny, é, eu te acompanho, ou sigo aí, no, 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 enfim, você no canal, e os, os pais e santos daqui de São Paulo não gostam muito de você. não. Uma cliente minha me disse isso e eu disse pois olha não tem que gostar eu também não conheço deles eu não preciso que gostar deles também não precisam gostar de mim agora eu vou dizer uma coisa eu carrego a verdade embora eu seja um quimbandeiro, eu carrego a verdade comigo tá? e é uma coisa isso é uma coisa que muito cristão que muito pastor que muito padreco por aí não carrega Tá? essa pessoa que vocês me verem pelos vídeos é essa pessoa que eu sou aqui. De uma hora para outra, às vezes eu estou estourado, como às vezes eu estou calmo, mas é dentro daquilo do que eu sou. Não é porque às vezes uma pessoa vai entrar na minha porta que eu vou mudar o meu jeito de ser. Tá, já expulsei gente grande daqui do terreiro, por é, já como já contei, porque a pessoa tinha vergonha de vir aqui e deixa o carro ali no hospital, né? Tem um hospital aqui na frente, deixa o carro lá e vem aqui. Ah, entra, abre rápido aí a porta porque não posso ninguém me ver aqui. Eu jamais vou atender uma pessoa dessa. Eu também não saio por aí fazendo uma bandeira, ó, atendo fulano, atendo ciclano, atendo esse, atendo aquele. Não preciso fazer isso. Mas se procurou, é porque algum objetivo tem. E duvido, duvido, você que está com medo, que está com vergonha de fazer uma macumba, mas olha, eu duvido a pessoa que nunca apelou para um trabalhinho. Nem que seja para um de arruda atrás da orelha, tá bom? Bom Natal, uma boa janta para todos vocês. Uma boa ceia aí a todos, tá? Eu vou trocar de roupa e vou gravar os últimos vídeos aí da semana que vem. E essa semana ainda vou tentar gravar aí numa loja aí de, de artigos religiosos para vocês começarem a aprender a fazer compra e começarem a aprender a fazer as coisinhas que vocês podem estar tá fazendo em casa. Botumbachê, bom Natal.